começar. Com essa zebrinha todos vão brincar. Oh, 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 oh. Vivendo em paz, em seu lar, eles vão se ajudar. Brincar, sorrir, com Zoo se divertir. Zoo. O Super Zoo. Capão! Capão! Oh, foi um belo filme, não é, Também Zoo? Acho, vovô. Zeb a Zebra Voador é o meu super-herói predileto. Eu queria ser como ele. Oh, e eu queria ser como o fiel companheiro dele. E juntos, podíamos pegar os malvados. Seus dias de comer cartas terminaram, agente do correio. Não vou te deixar judiar dessa cidade, homem lâmpada. Solta o meu amigo, eu vou te pegar. Banco do Parque. Finalmente você ficou livre. Você não vai para lugar nenhum, Banco do Parque. Eu também. Até descansar as pernas. Com licença. Deixa eu cair a carteira. Oh, obrigada. Você é meu pequeno herói. Ela me chamou de herói, Pock. Eu podia ser um herói, como o Zeb, a zebra voadora. O Zeb é tão rápido que levaria um segundo para alcançar aquela árvore. Cronometra, Pock! Eu preciso treinar bem mais para ser rápido. Então vamos tentar saltar. O Zeb pode saltar por cima das árvores. O que você tá fazendo, Zoo? Estou treinando pra ser um super-herói. Mas eu não sei quais são os meus superpoderes. É preciso super paz pra ter superpoderes. Você simplesmente não é super. Pode ser. Mas o fiel companheiro não tem nenhum superpoder. Ele só tem um cinturão com algumas coisas pra ser especial. É disso que eu preciso. Esse pode ser o meu cinturão. Agora eu preciso de algumas coisas. O poder do lápis! O poder do vapor! Aham, o poder do imã! Isso pode ser útil. Oi, vovô! Oh, olha só você! Ninguém vai te considerar outra coisa que não um super-herói com essa roupa. Mas eu preciso achar mais coisas pra pôr aqui no meu cinturão. Bom, procure por aí. Mas não toque em nada que possa ser perigoso. Não sei o que pegar. Ah, disso que eu precisava. Com isso, eu vou poder enxergar no escuro. Ainda falta uma coisa. O que você tá fazendo, pai? É que caiu um pouco de mistura pra bolo da vovó no ralo da pia e acabou entupindo tudo. Prontinho. Já resolvi. Me empresta isso, pai. Mas pra quê? Eu tô juntando coisas pro meu cinturão.
Isso pode ser útil. Tá bom. Eu vou dar uma limpadinha pra você. E aqui está. Agora estou pronto, Pock. Pronto pra ser o Super Zoo! Minha nossa! Minha nossa! Oh, onde foi parar? Tá com algum problema, vovó? Oh, Zoo! Você enxerga melhor do que eu. Deixei cair o meu broche predileto. E está em algum lugar no fundo do armário. Você pode procurar pra mim? Super Zoo ao salvamento! Aqui está a vovó. Oh, obrigada! Uma lanterna. Eu devia ter pensado nisso. Mas eu não sou o seu herói. Precisa de salvamento, Elsie? Hã? Ah, não! Não tenha medo! O Super Zoo vai salvar o dia! Aí está! Obrigada, Zoo! Quer brincar de pega-pega comigo? Não, não posso. Tenho que continuar sendo heróico. É mesmo. Quem sabe amanhã? Eu pensei que pelo menos a Elsie me chamaria de herói. Algum problema? O Super Zoo pode ajudar? O seu pai deixou cair a chave do carro. Achamos que ela passou por um buraco no chão. Eu não sei. Eu tenho certeza que eu deixei cair aqui. Vou ajudar. Não está aqui em cima. Está aqui embaixo. Ah, obrigado, filhão. Agora eu não vou chegar atrasado no trabalho. Foi muito inteligente, Bizu. Mas eu não fui um herói? O que você fez hoje? Ajudou pessoas com problemas? Espantou algum malvado? Estou me esforçando para ser o Super Zoo, vovô. Mas não tá dando certo. Eu achei o broche da vovó, aí eu recuperei a bola da Elsie e achei a chave do papai. Mas ninguém me chamou de herói. Bom, você foi muito prestativo, Zoo. Mas, pelo visto, não fez nada de heróico. Ser herói é ter coragem e fazer a coisa certa. Eu queria muito ser um herói, Pock. Mas agora, eu acho que nunca vou conseguir. Não é como nas histórias em quadrinhos. Socorro! O que foi isso, Pock? Socorro! Socorro! Pock, eu tô com medo. Socorro! Não tem luz. O que Zeb, a zebra voadora, faria? Socorro! Parece que alguém está em apuros. Olá! Quem está aí? Lisa! Oh, Zoo! Oh, ainda bem! Estou gritando faz uma eternidade! O que foi? Eu estava descendo para tomar água, mas aí acabou a energia. Estou presa. Por favor, me salve. Não se preocupe, Lisa. Eu sei o que fazer. Pai! Pai! O que foi? Acabou a luz e a Bisa ficou presa na cadeira elevatória. Hã? Acabou a luz? É!
Vem depressa. Deve ser só um fusível. Ai! Cuidado, pai. Eu vou na frente. Vem! Oh! Oh, Zu! Você é meu herói! Foi muita coragem você sair do seu quarto no escuro, Zu. E você fez o que era certo. Você foi me buscar. Isso foi uma atitude de herói. E então, você vai continuar sendo o Super Zu? Não. Agora eu sei que não é preciso ser super pra ser um herói. Boa noite, filhão. Boa noite, pai.